Eu te amo, Santo Espírito de Deus. Espírito de cura, espírito de alegria, espírito de mansidão, espírito de poder, né? Estamos aqui ao vivo, 23 horas aqui no Brasil, exaltando e glorificando ao Senhorio de Jesus Cristo. Nós começamos esse programa, Gospel Show, falando do Espírito Santo. Renascer Praise canta essa música assim, tão grande, né? Tão maravilhoso, que nos habilita, nos dá força para nós continuarmos a estarmos aqui. Só pelo Espírito Santo, irmãos. Só pelo Espírito Santo, para glorificar, para exaltar, para bendizer, para declarar que Ele é a nossa alegria, Ele é a nossa força, Ele é que nos reanima, Ele é que nos dá coragem todos os dias. Somente o Espírito Santo de Deus. Não tem outra coisa, não tem outro Senhor, não tem outra Senhora, não tem coisa alguma a não ser o Espírito Santo de Deus. Amém? Vamos falar sobre isso hoje? Muito bem. Então, eu sou o pastor Roberto de Jesus. Nós estamos aqui nessa live maravilhosa do nascer ao pôr do sol, né? Não sei que hora que você está assistindo essa live, porque esse vídeo depois é replicado em outras plataformas. E a gente está aí do nascer ao pôr do sol, louvando e adorando ao Senhorio de Jesus Cristo. E hoje muito mais feliz que ontem. Sabe por quê? Porque existe uma promessa. E essa promessa está se cumprindo. Não posso contar mais nada, só posso contar que a promessa está se cumprindo. Também. Mais tarde vocês vão ver. Calma, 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 calma. Muito bem, nós tivemos o nosso estudo de hoje com a ajuda do pessoal esbocando ideias, né? Esbocando ideias, também da Bíblia Apostólica. A Bíblia Apostólica tem nos ajudado muito. Universal.org, o CA, Centro de Estudos da Renascer em Cristo, e o GodQuestions.org, todos os sites que falam do amor de Deus, que falam da palavra de Deus, com cura, com alegria, com liberdade, com entendimento. Né? A gente pega essa palavra, estuda essa palavra e depois Deus nos dá a revelação dessa palavra. E é assim que a gente continua o Gospel Show. Amém? Muito bem. Hoje as pessoas investem muito no intelecto, né? Então eu preciso ser formado, depois eu tenho que ter uma pós-graduação, depois eu tenho que ter né? Vai, pós-graduação, depois pós-doutorado e livre docência. Nada contra isso. Tudo bem, ótimo, excelente. Só que é tudo muito na mente, né? Então o homem é formado de corpo, alma e espírito. No corpo, você cuida do corpo, coloca botox, coloca silicone, coloca, puxa aqui, estica aqui, pinta aqui, tudo bem, tá ótimo. Aí na mente, você vai e estuda, é pós-graduado, é PhD, tarará, tarará, tarará. Excelente. E o espírito? Se o homem é formado de corpo, alma e espírito, está faltando nós fortalecermos mais o espírito. Porque é o espírito que vai aguentar a porrada. A alma não aguenta. O intelecto não aguenta. O corpo, muito menos, é frágil. Agora, o nosso espírito precisa ser fortalecido. E a gente não investe no Espírito Santo. A gente não investe no nosso espírito para que ele tenha uma ligação perpétua com o Espírito Santo de Deus. Preciso investir mais no Espírito. Olha só o que diz o livro de Isaías 11, versículo 2. O livro de Isaías, escrito 600 anos antes de Jesus. Significa que esse livro tem 2.600 anos. E repousará sobre ele o Espírito do Senhor, o Espírito de sabedoria, de entendimento, o Espírito de conselho, de fortaleza, o Espírito de conhecimento e de temor do Senhor. Tudo isso é o Espírito Santo de Deus. Olha só que maravilha. E eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, para que fique convosco para sempre, o Espírito de verdade, que o mundo não pode receber, porque não vê nem conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Aleluia. O próprio Jesus falando isso no livro de João, capítulo 14, versículo 16 em diante. Você pode conferir comigo lá depois.
João 14, 16 em diante, o Senhor não nos deixou órfãos, não nos deixou largados aqui nesse mundo perdidos, não. Ele soprou o Espírito Santo. E o Espírito Santo veio sobre mim e está vindo sobre você agora em nome de Jesus. Amém? Você que já tem o Espírito Santo, glorifique o nome do Senhor. Exalte o nome do Senhor. Mas você que ainda não tem, receba o Espírito Santo. Receba o Espírito Santo para que ele possa movimentar a sua vida de uma tal forma que você vai explodir de alegria todos os dias. E é isso que a gente faz. Nós explodimos de alegria todos os dias. Sem bebida, sem droga, sem nada externo, nada, coisa alguma externa. Está tudo aqui. Está tudo aqui. Não tem formação, né? Não tem formação teológica, não tem formação de nada disso. É só você receber o Espírito Santo e depois estudar, falar com o Espírito Santo, ter intimidade com o Espírito Santo. Aí depois você aguenta as consequências. Porque é alegria, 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 alegria e alegria. Vão te ver sorrindo mais. Como disse o Santos, né? E é assim que a gente começa o sorriso. E é assim que a gente começa o dia, louvando, adorando e glorificando ao nome do Senhor. Amém? Através do Espírito Santo nós temos dons. O que que são dons? Dons é aquilo que vem de Deus. Amém? Uma coisa é você ter talentos. Talentos muitas vezes vêm do seu conhecimento, vêm de habilidades que você teve, passou de pai para filho. Agora, dom não, dom vem de Deus, especificamente de Deus. Sabedoria, ciência, fé, cura, maravilhas, profecias, discernimento de espírito. Você vai saber se o espírito está te enganando ou não. Se aquela pessoa está te enganando ou não, você vai discernir. Variedade de línguas, uma forma de você louvar a Deus, de você falar com Deus é através das línguas. Um dia a gente vai fazer uma live aqui sobre línguas. Louvar a Deus em línguas, uma língua que você não consegue decifrar, porque é uma linguagem sua com Deus. Amém? Você vai ter experiências dessa ainda, em nome de Jesus. Interpretação dessas línguas, né? Línguas. E depois, tudo isso faz parte do Espírito Santo de Deus. É um pacote. Quando você recebe o dom, você recebe tudo isso em nome de Jesus. O Espírito de sabedoria. Olha só que interessante. Diferente da sabedoria do mundo, né? Do conhecimento teórico, do conhecimento prático. Sabedoria. Quem tinha? José, Davi, Salomão, Neemias, Paulo. Tantos homens de Deus, homens e mulheres de Deus, que tinham o espírito de sabedoria. A sabedoria desse mundo, mas a sabedoria que vem do alto. Não é a sabedoria de sábios, né? Grandes sábios, grandes pensadores. Isso aí é tudo balela. A sabedoria vem de Deus. Salomão era sábio porque conversava com Deus. Davi era sábio porque conversava com Deus. Tinha intimidade com Deus. Paulo tinha intimidade com Deus. E eu profetizo que você também vai ter mais intimidade com Deus em nome de Jesus. Como eu tenho intimidade com Deus. Ele tem me dado sabedorias assim maravilhosas em coisas mínimas, bobas, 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 do dia a dia. Mas a sabedoria vem. Na hora sai a solução. Solução de pequenas coisas a grandes coisas vem tudo com a sabedoria que vem de Deus. O segundo, entendimento. Segundo, entendimento. Ora, o homem natural compreende as coisas do Espírito e de Deus, porque lhe parecem, perdão, o homem natural não compreende as coisas do Espírito e de Deus, porque lhe parecem loucura, e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente, mas o que é espiritual discerne bem tudo, e ele de ninguém é discernido. Paulo escreveu aos Coríntios, capítulo 2, 14 e 15. Olha só, o homem natural, né? O homem natural, o homem só pensa no raciocínio, na lógica, no entendimento, na bolsa de valores, a minha formação, os meus títulos, os meus diplomas, os meus. Não discerne nada.
o que é espiritual, ele não consegue discernir. Fica escravo. Escravo do seu intelecto, né? Eu conheço várias pessoas que são ricas, financeiramente falando, e são escravas do seu intelecto. Escravas. Porque fala não sei quantas línguas, porque já conheceu não sei quantos países, mas totalmente vazias. Não conhece nada de Espírito Santo. Teve chance, mas não conseguiu. Amém? O espírito de conselho, olha só, baseado na palavra de Deus e não em teorias que não nos leva a nada. Eu preciso aconselhar uma pessoa, eu preciso ser aconselhado baseado na Bíblia. Baseado na Bíblia. A Bíblia é um livro de 66 livros contidos, onde tem conselho para tudo que é coisa. De cuidar de criança, cuidar de idoso, de tudo, está escrito na Bíblia. Tudo, tudo. Qual o conselho que eu preciso? Vai lá, busca em Salmos. Busca lá na carta de Paulo. Busca lá Eclesiastes, busca em Atos, busca em Apocalipse, você vai encontrar o conselho ideal para a sua vida hoje. Não teoria fulano, teoria de Cicrano, teoria de Beltrano. Ajuda, ajuda. Mas não resolve. Tem conselhos que a gente tem que resolver a situação. Não adianta ficar procurando, né, panos quentes, né? Isso é besteira. Tem que resolver a situação. Resolver. O que é a solução? A solução é essa. Vamos agir de acordo com a palavra de Deus. Com certeza vai ter a solução. Amém? Espírito de fortaleza. Olha só que interessante. Uma fé fervorosa, inabalável. Pode chover, canivete. Estou aqui, firme na presença de Deus. É. Pode vir trovoada. Estou aqui na presença de Deus. Estou aqui na presença de Deus. Estou aqui na presença de Deus. Mas estão falando mal de mim. Estou aqui na presença de Deus. O meu Deus me justifica, como nós falamos na live de ontem, né? O meu Deus nos justifica. Justifica significa que não tem o que inventar. Não tem teoria, não tem nada que fale assim, não, esse aí não serve mais, esse aí está condenado, esse aí não serve mais para nada. Não existe, porque o nosso Deus nos justifica, desde que ele seja o Deus Senhor. Aí sim. Amém? Olha só, no livro de Mateus 17, 20, está escrito assim. Mateus 17, 20. E Jesus lhe disse, por causa da vossa incredulidade, porque em verdade vos digo que, se tiverdes fé com um grão de mostarda, direis a este monte, passa daqui para lá, colar, e há de passar, e nada vos será impossível. Oh, aleluia, como eu desejo essa fé, Senhor. Grão de mostarda é uma sementinha minúscula, né? Porque titica desse tamanho assim. E o Senhor fala que a nossa fé tem que ser do tamanho de um grão de mostarda. Se a nossa fé for do tamanho de um grão de mostarda, vai falar com as coisas vão acontecer. Só que, infelizmente, nós ainda não temos fé suficiente. Nós ainda estamos muito racionais, né? Ou é racional, ou é sentimental. Ou é racional, ou é sentimental. Ou é espiritual falso, que também existe. Tá cheio? Infelizmente. Tem que ser um espiritual verdadeiro, profundo, ali, ó, na rocha. Nada, nada abala, coisa alguma abala. Aí sim, vai viver cada vez mais. Amém? Olha só. O espírito de conhecimento. Conhecimento da onisciência, né? Deus é onisciente, Deus conhece todas as coisas. Química, física, biologia, artes, sei lá, cinema, televisão, teatro, tudo. Deus conhece tudo. Ele é onisciente. Ele tem ciência de todas as coisas. Está escrito no livro 1 Crônicas 28, 9. E tu, meu filho Salomão, conhece o Deus de teu pai e serve-o com coração perfeito e com a tua alma voluntária, porque esquadrinha o Senhor todos os corações e entende todas as imaginações dos pensamentos. Se o buscares, será achado de ti, porém, se o deixares, rejeitar-te-á para sempre. Aleluia. Davi falando para o seu filho Salomão.
Olha só essa sabedoria maravilhosa, esse conhecimento de Deus maravilhoso. Busque a Deus e você vai ser encontrado. Se afaste de Deus e você vai ser rejeitado. Eu preciso buscar mais a Deus. Como é que eu busco a Deus, pastor? Na oração, no jejum, na comunhão, no amar os irmãos, no tirar vidas das sarjetas. É assim que a gente busca a Deus. Amém? Olha só, temor ao Senhor. Livro de Provérbios 8, 13. Está dizendo assim: o temor do Senhor é odiar o mal, a soberba, a arrogância, o mau caminho, a boca perversa. Eu odeio soberba, arrogância, mau caminho, boca perversa. Está cheio no mundo de hoje. Está cheio. Então nós temos que odiar estas coisas, e não as pessoas são frágeis. Amém? Sete Espíritos de Deus. Muito bem, vamos lá. Olha só, livro de Apocalipse 5, 6. Está dizendo assim: é da parte de Jesus Cristo, a fiel testemunha, o primogênito dos mortos e o soberano dos reis da terra, aquele que nos ama e pelo seu sangue nos libertou dos nossos pecados. Apocalipse 1, 5. Aleluia. É o único que é Senhor dos Senhores, Rei dos Reis, Senhor dos Senhores. Alfa e ômega, princípio e fim. Não existe outro Senhor, não existe outra Senhora. Não existe, não tem como existir outro Senhor. Como nós pregamos esses dias, né? Nós estamos aguardando o retorno de Jesus Cristo. Nós não estamos aguardando a vinda do Messias. Não, o Messias já veio. Acorda. O Messias já veio. Já está aqui no nosso meio, o Espírito dele já está aqui se manifestando no nosso meio, com cura, com libertação, com alegria, com entendimento. Se o Espírito Santo não estivesse aqui, irmãos, isso aqui já estava perdido, mais ainda. Mas vai chegar o dia que o Espírito Santo vai embora. Aí o que ficar aqui, não tem jeito. Amém? Olha só, livro de Apocalipse 5, 6, está dizendo assim: então vi no meio do trono e dos quatro seres viventes e entre os anciões de pé um cordeiro, o cordeiro de Deus que pagou o preço pela minha vida, pela sua vida. Esse é o cordeiro de Deus que tirou o pecado do mundo. Como tendo sido morto, ele tinha sete chifres, bem como sete olhos, que são sete espíritos de Deus enviados por toda a terra. Significa o quê? Que Deus está de olho em tudo. Em tudo. Não adianta eu me esconder no quartinho, não adianta eu me esconder na nave, né? Temos os nossos astronautas lá. Não adianta eu me esconder no fundo do mar, não adianta eu me esconder na droga, na prostituição, na macumbaria, na feitiçaria, na idolatria, na religiosidade. Não adianta eu me esconder, não adianta. Por quê? Porque o Senhor está lá. Os sete olhos estão lá. O que é sete? Sete é o número da perfeição, né? Sétimo dia, o Senhor descansou, aleluia. No sétimo dia não se fez mais nada, só descansou. Amém? Interpretação do candelabro com sete chamas acesas, né? Você vai ler o livro de Apocalipse e você vai encontrar lá um candelabro com sete chamas. Sete chamas acesas são os sete Espíritos de Deus, que é um só. Sete Espíritos que é um só. É o Espírito Santo de Deus. Amém? Olha só, Apocalipse 3, 1. E ao anjo da igreja que está em Sardes escreve: isto diz o que tem os sete Espíritos de Deus e as sete estrelas. Conheço as tuas obras, que tens nome e de que vives e estás morto. Eu conheço, o Senhor conhece as nossas obras. O Senhor conhece o trabalho das suas mãos, tudo aquilo que você poderia fazer e não fez. Deus está vendo. Isso é pecado. Deus colocou em você dons maravilhosos e você fez com esses dons, tchum, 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 tchum. E aí? Então está na hora de acordar. Amém? Apocalipse 4, 5 está dizendo que: e o trono, Apocalipse capítulo 4, versículo 5: e do trono saíam sete relâmpagos, perdão, e do trono saíam relâmpagos e trovões e vozes,
e diante do trono ardiam sete lâmpadas de fogo, as quais são os sete Espíritos de Deus, aleluia. Todos os espíritos que, né, se confundem, se embrianam em um só, que é o Espírito Santo de Deus. Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito Santo. Não são três deuses, é um só. É um só Deus, de três formas diferentes de se manifestar. Se manifestou como palavra. Essa palavra depois se transforma em físico, Jesus. E esse físico depois se transforma em espírito, quem é o Espírito Santo de Deus que está aqui conosco, que está aqui comigo. E eu sopro ele sobre sua vida em nome de Jesus. Recebe o Espírito Santo. Recebe a cura, recebe a libertação, recebe a alegria, recebe a salvação, recebe o poder de curar, de falar, o poder de investir, o poder de realizar. Recebe o conhecimento que vem do céu, recebe a mansidão, recebe o amor de Deus. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Espírito, eu amo a sua voz. Nós estamos preparando tudo aqui, cenários novos, câmeras novas, tudo novo, para que a gente possa ter aqui louvores, para que a gente possa ter aqui grupos se apresentando e cantando, tudo ao vivo. Exaltando e glorificando ao Senhorio de Jesus Cristo. É assim que é o gospel show. Amém? Agora eu quero te fazer um convite maravilhoso. Dia 7 de setembro, 14 horas, aqui na Avenida Paulista, nós vamos comemorar a independência do Brasil. Você é meu convidado. Venha. Isso, uma camisa verde e amarela, ou venha uma camisa da sua igreja, não importa. Venha com a camisa escrito Jesus, não importa. Venha alegre, feliz, porque nós vamos festejar a independência do Brasil. 7 de setembro, 14 horas, aqui em São Paulo, na Avenida Paulista. Está sendo preparado vários eventos em todo o Brasil, né, e também em outros países, graças a Deus, no dia 7 de setembro. Mas aqui em São Paulo, nós estamos aqui na Avenida Paulista, 14 horas, aqui em frente ao MASP, tá bom? Venha conhecer São Paulo, quem sabe você fica por aqui ou só passe por aqui. Mas São Paulo é maravilhoso, o Brasil é maravilhoso e o Brasil é do Senhor Jesus. É do Senhor Jesus e vai continuar sendo. Beijo grande, com toda certeza absoluta. Amanhã a gente volta. Beijo grande, tchau, tchau.